Bom dia, gente. Hoje é sexta-feira. Eu acabei de acordar. Tô cansada, não dormi direito, né? Porque com bebê a gente nunca dorme direito. E esse calor também, eu sinto muito calor. Eu vou tentar vlogar para vocês o meu almoço, mas assim, minha vida tá uma correria, gente, porque é tanta coisa para fazer e meu bebê ele é muito grudado comigo. Então, assim, vou fazer do jeito que eu sempre faço, né? E toda hora ele me quer, me chama. Se ele perceber que eu não tô por perto, ele arruma briga. Que foi, Alisson? Agora ele tá ali na sala vendo o bolo fofos. E eu, gente, eu tô suando. Acho que não dá pra vocês perceberem, mas eu tô suando. Me apareceu essa espinha aqui que tá me perturbando, tá doendo. Meu pequenininho tá aqui, ó. Dá bom dia. Bom dia. Esse ano ele começa a estudar. Ele quer que filma os carrinhos dele, que ele montou uma. Que é isso? Cabana. Ah, é uma cabana com os carrinhos dele. Agora eu vou tomar café, vou dar café para as crianças. E depois, quando eu for preparar o almoço, gente, vai ser um almoço simples porque a gente ainda não foi no supermercado fazer compra, né? Fim de mês, hoje é dia 30, 31 de janeiro. Janeiro durou meses, né? E aí a gente ainda não foi no supermercado, tá? Fazer compra. Vou ver se eu consigo filmar para vocês o dia que eu for, porque eu faço compra num supermercado muito grande. E eu não sei Uma dessa, se né? Dá uma vai, olhada pro papai se eu vou aí. conseguir, né? Ficar à vontade lá, porque muita gente transitando uma perto da outra. Eu vou ver se eu consigo. Ai, tem uma abelha aqui me perturbando. Agora eu vou servir o café e vou mostrar pra vocês. E ó, vou mostrar pra vocês como é que tá a pia. Tem um pouquinho só de vasilha pra guardar. Não tem assim nada pra lavar. Aqui tá o café que eu vou colocar na garrafa. E o meu fogão tá bem sujo, ó. Bem sujo. Eu vou ter que dar uma limpada. Eu não gosto de fazer comida no. É, eu vou tampar a garrafa. Eu não gosto de fazer comida no fogão sujo. Tem dia que eu confesso para vocês que, aliás, ultimamente tem sido assim, uma correria. Eu limpo o fogão uma vez por semana, porque esse horário, meu esposo tava no horário de 3 às 11. Hoje que ele começou outro horário. Então, quando ele tá no horário de 3 da tarde às 11 da noite, eu. Aqui tá minha água que eu vou beber. Eu sempre tenho que dar almoço para ele trabalhar. E ele sai de casa para trabalhar 2 horas. Então, uma hora mais ou menos, o almoço tem que estar pronto. Então, é uma correria mesmo. E o chão, ó. Na câmera não vai aparecer tanto, mas o chão tá bem sujo. Tá bem, com bastante pozinho. Aqui no meu bairro é muita poeira porque não tem asfalto. Então, é isso. A única coisa que eu vou fazer mesmo, gente. Peraí, deixa eu virar a câmera. Minha água para beber aqui, porque eu sempre bebo água em jejum, ou então suco detox. Mas, como eu disse para vocês, eu tô assim, pouquíssimo legumes. Eu só tenho ali pepino, cenoura, e eu tenho limão e tenho laranja. Mas aí eu falei, ah, hoje eu não vou tomar o suco detox, não, porque eu tô tomando pra poder equilibrar a saúde e perder peso, né? E, Benjamin, para com isso que você vai vomitar. Aí é. O que que eu tava falando mesmo? Uma hora depois. Ah, tá, lembrei. É, eu não tô assim. Eu faxina, só tenho dado faxina na casa assim, uma vez por mês. Eu tenho tentado manter limpo mesmo, só o banheiro, porque eu detesto banheiro sujo e a cozinha. O restante dos cômodos, os quartos. É assim, não fica assim bagunçado. O quarto dos meninos, a maior bagunça que tem é brinquedo espalhado. E roupa para guardar. E no quarto do meu esposo fica mais bagunçado. A cama fica. A gente tem dormido na sala por causa do calor. É, o ventilador da sala é melhor, que é de teto. Aí a gente tem dormido na sala. E aí a nossa cama tá lotada de roupa para guardar. Mais do meu esposo, porque ele que organiza as roupas Mamãe, dele. Oi. você nem mostrou tudo isso. É a tampa da garrafa. Ele tá querendo que eu filme a tampa da garrafa, gente. E a roupa, né, que eu não tenho jeito, eu tenho que pôr para lavar, pegar, dobrar, porque é muita roupa.
Mas no mais, assim, é mais a cozinha mesmo que eu tenho tentado manter e o banheiro. O restante da casa, eu geralmente eu limpo, faço faxina quando o meu esposo tá de folga, que aí ele me ajuda. Porque o meu, esse meu terceiro filho, meu bebezinho, vai fazer um ano mês que vem, agora em fevereiro, ele é muito agarrado comigo. Ele tá começando a andar ainda. Então, assim, ele é muito agarrado mesmo. Eu vou beber minha água aqui e vou servir o café para as crianças, tá bom? É, eu tô sem tripé, gente. Meu tripé quebrou. E então, tô gravando assim, segurando o celular. Então, tá um pouco complicado para mim. Mas vocês não reparem, tá? Gente, esse aqui é o meu bebê. Benjamin. Coisa mais gostosa da mamandinha. Maravilhoso. Fala oi. Fala oi com todo mundo. Ele vai fazer um aninho ainda. Aqui tá o meu... Peraí, gente. Tá o meu pequeno do meio. E o meu grande rapaz. E... Ai, como é difícil filmar assim, gente. Mas tô tentando pra poder postar pelo menos um vídeo hoje até eu comprar o tripé. Você tá mostrando língua pras meninas? O quê? Tá bom? Tá bom? Você quer o quê? Mamar? Você quer mamar? Mamar? Ele bebe café com leite na mamadeira de manhã. E os meus dois mais velhos, eles preferem também café com leite e biscoito de maisena. Só que o biscoito de maisena já acabou, né? Porque hoje já é dia 31. E nós vamos no mercado amanhã, que é sábado. Dia 1º de fevereiro. Oi, amigo. Então só tem biscoito e creme crack. Aí eles preferiram comer hoje cereal. Ainda tinha um pouco ali. Eles preferiram cereal. E eu geralmente eu tomo só café puro mesmo com biscoito e creme crack. Mamá. Oh, mamá, meu amor. Eu vou dar mamá pra esse coisa gostosa. Oh, como ele soa, gente. Porque cabeludo, ó a testinha, ó. Amigo, o cabelo dele é muito fino. Puxou o meu. Agora eu vou sentar aqui pra tomar café. Prontinho, gente. Aqui tá, ó, o café com leite dele. Ele tá desesperado pra beber, porque ele fica desesperado. Minhas outras bencinhas estão aqui, ó. Tomando, comendo cereal. E meu café tá aqui, ó. Pretinho mesmo, biscoito. E depois eu vou... limpar o fogão, né? Também. Uhum. Eu vou tentar fazer, sabe, esse anjinho do Senhor. Ai, olha só, toda hora eu tô deixando cortar a cabeça, desculpa, gente. Eu vou tentar pôr meu bebê na sala, vendo televisão, e vou limpar o fogão pra poder fazer o almoço. Eu já tenho arroz pronto, eu vou só temperar feijão e... vou passar um bife, eu ia fazer macarrão, mas como eu tenho arroz pronto ali... Ah, Alisson, chega o pote mais pra perto de você, pra você não deixar pingar na roupa. O pote é a cabeça. É... toda hora eu tô esquecendo o que eu ia falar. Lembrei. Eu vou fazer só arroz e feijão mesmo, vou passar um bife que já tá temperado ali, cozinhar uns ovos e fazer uma salada de pepino com cenoura ralada, porque eu não gosto de comer sem assim uma verdura, um legume, eu me sinto muito mal o dia que eu não como. Eu fico assim com a sensação de vazio, entende? Porque eu já acostumei com a reeducação alimentar, então eu vou fazer essa saladinha, tá bom? Bebezinho, ó. Bebe tudo, ele bebe Nescau na mamadeira, bebe café com leite e bebe Mucilon também, se não tiver ele bebe leite com açúcar e ele mama no peito ainda, tá, gente? E come de tudo. Mas aí eu tô... Oi? Até cenoura. E você come cenoura? Não, né, Alisson? Não. Por quê? Porque eu nem gosto. E... é isso, eu vou pausar aqui agora, vou tomar o café, porque eu não tô conseguindo, gente, tomar o café, segurar, é muita coisa pra fazer, eu preciso comprar um tripé logo. E vocês me deixem sugestões nos comentários de vídeos de coisas, do que vocês querem que a gente filme, que
vocês gostam, tá? Pode ser desafio, perguntas, tag, vlog, brincadeiras, o que vocês quiserem, jogos, que aí a gente tenta filmar pra vocês, tá bom? Deixa a mamãe pausar o vídeo aqui. Bagunça que ele espalhou ali, ó. Aqui tá o meu mais velho assistindo o YouTube, como sempre. O outro tá aqui com a mochila, porque ele tá ensaiando pra estudar, né, Alisson? E finalmente eu consegui fazer o bebê dormir. O chão da cozinha ficou bem limpinho, passei um paninho. O fogão eu consegui limpar, eu não areei as tampinhas porque não tive tempo, não deu. Aí o feijão, o arroz já tá aqui esquentando, ó, arrozinho pronto, soltinho. Aqui tá a cebola que eu vou colocar no bife. E aqui já tem um alho amassado pra eu temperar o feijão. Só tem essas loucinhas pra lavar do café, né? E eu dei também uma varridinha no banheiro pra poder limpar esse tapete aqui, ó, tá muito sujo, eu vou tirar ele. Eu só deixei ele aqui porque eu tava dando banho no meu bebê, e aí pra aproveitar e não molhar o limpo, eu deixei esse aqui, mas o banheiro tá limpinho, ó, a pia tá limpinha, tá tudo limpinho. E agora eu vou dar continuidade no almoço, tá? Aqui tá o pepino, cenoura, o feijão que eu vou temperar, e eu vou pegar o bife ali, já eu volto com vocês. Bom, meus amores, coloquei aqui, ó, a gordura de porco pra poder temperar o feijão. Eu cozinho mais com gordura de porco, gente. Eu cozinho mais aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é banha de porco, do toucinho. Eu uso mais gordura de porco porque é mais saudável. Aí eu vou temperar o feijão, que já tá aqui, ó, cozido. Ai, quase que eu derramo tudo, eu sou muito estabanada. Tá vendo? Tava na geladeira ele. E parece muita cebola, né? Mas é porque eu como muita cebola mesmo. Aqui tá o bife, já temperado. E eu vou fritar agora. Pus essa panelinha aqui pra poder passar o bife. Ela é bem velhinha, gente, mas eu gosto muito dela. Deixa eu pegar uma colher aqui. Olha o outro que fez, ó. Travou a minha gaveta pro pequenininho não abrir. Porque meu bebê agora tá abrindo todas as portas dos meus armários, as gavetas. Se deixar a porta do banheiro, ele vai pra lá. Ele tá assim. Aí eu vou pegar aqui um pouquinho da gordura de porco. E vou colocar aqui na panela pra poder passar o bife. Muita gente acha estranho, pensa, mas gordura de porco não faz mal, não? Gente, a gordura de porco, essa daqui, ela é feita num processo, não é hidrogenada, é natural, caseira, que frita o torresmo, né, o toucinho, e sai a gordura. Porque o óleo, ele passa por processo de refinamento, de tratamento, né, e acaba
sendo uma gordura transgênica. Então, se a gente puder evitar, eu sei que muita coisa não dá pra gente evitar, né? Porque, infelizmente, tem muita... Muito, a maioria das coisas que a gente come tem processos químicos, agrotóxico, enfim. Mas a gente evita naquilo que pode. E aí, por isso, eu uso muita gordura transgênica, gordura natural, gordura de porco. Fiz confusão. Vou baixar o fogo aqui pra não agarrar muito. Prontinho, gente. Eu coloquei o bife ali, ó. A câmera não quer focar. Não quer focar, mas eu acho que é por causa da fumaça, tá vendo? É tão ruim, né? Porque espirra, suja o fogão que a gente limpou tudo. Mas, enfim, a vida de dona de casa é assim. E agora eu vou fazer a saladinha. Esse bife, gente, eu temperei ele com um pouquinho de páprica, cominho e pimenta do reino, alho amassadinho e uma pitadinha de sal, porque eu não como muito sal, não. Vou ser sincera pra vocês, o sal dá muita retenção. E é isso. Bom, meus amores, enquanto a comida tá ali no fogo, eu tô aqui tomando meu suplemento, água. E aqui tá, ó, o suplementozinho que eu tomo, que é esse aqui, vou mostrar pra vocês. Testofeme e colágeno. Eu tomo todos os dias, né, pra ajudar aí na saúde, na pele, nos cabelos, bom, enfim. E eu tomo meia hora antes do almoço. Minhas sobrancelhas eu tô precisando limpar, mas eu tô querendo fazer um spa day pra vocês, dia de spa. E aí vou deixar pra fazer tudo no mesmo dia. O almoço tá quase pronto, ó. Bife. Já coloquei a cebola pra ir dando... Que eu deixei ela mais grossinha. O arroz já esquentou. Feijão logo começa a ferver. Eu botei um pouquinho de sal. E assim que tiver tudo pronto, eu mostro pra vocês. Bom, gente, o almoço ficou pronto, aqui tá o meu, parece que tem muito, mas é porque tá de perto, realmente, tem muita salada, mas arroz com feijão tem bem pouquinho, e é porque eu vou dar pro meu bebê, que ele come arroz com feijão. Esse aqui é do meu filho de 8 anos, e esse aqui é do meu filho de 4, porque ele só come arroz, feijão, carne, ou batata frita, ou macarrão, ele não come muito legumes, e eu não forço porque eu não quero traumatizá-lo. E agora nós vamos almoçar, tá bom? Eu vou finalizar por aqui. Deixa eu virar a câmera pra falar com vocês. Bom, gente, é isso. Eu vou almoçar agora com as crianças aqui. E logo em seguida vou editar esse vídeo e fazer algumas divulgações. Porque eu tô trabalhando com marketing digital. Gente, eu tô com muito calor. Tô suando muito. Meu bebê acordou já desesperado pra almoçar. E eu tô trabalhando com marketing digital. Aí eu vou fazer algumas divulgações. Ô Maurício, vê se a porta do quarto tá fechada pra mamãe e pro Benjamin não cair. E fecha do banheiro também, por favor. Se você tiver interesse em aprender o marketing digital, trabalhar com isso sem sair da sua casa, divulgando cursos, livros, conteúdos, vários tipos de conteúdo, sem sair da sua casa, usando somente celular e internet, entra aqui na minha descrição desse vídeo, que eu vou deixar um link pra vocês de um curso muito bom que ensina você a lucrar em casa. Olha lá a bagunça, olha. Não puxa meu cabelo, hein, rapaz? E, gente, compartilha esse vídeo, deixa o seu like pra poder me ajudar a crescer no canal. Comenta aí nos comentários se você gostou, tá bom? Me segue lá no Insta, que é Mari Multimarcas. Lá tem sempre dicas também, tem notificações de vídeos novos, tá bom? Desde já eu te agradeço a atenção, espero que você goste e até o próximo.